Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. As nossas boas-vindas aos romeiros de Nossa Senhora, presentes no Santuário Nacional. E nós acolhemos com muito carinho a você, querido irmão, querida irmã, que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação. Você é parte da nossa família, unida aos pés da Rainha e Padroeira do Brasil. Meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito e no coração do Senhor nós depositamos os nossos pedidos. Rezamos pelo aniversário de casamento do Senhor Pedro Paulo Gomes da Silva e da Senhora Regina Cessa. É aniversário natalício do padre Elivelton Geder Pereira, que irá presidir esta nossa celebração. Rezamos também pelo aniversário natalício do padre Hélio da Silva Ataíde, do senhor Miguel Pessoa Cavalcante e da senhora Maria Ferreira da Silva Filha. Acolhemos a participação da 15ª Romaria do Instituto Neomama de Prevenção e Combate ao Câncer de Mama. Estão presentes aqui no Santuário Nacional, sejam bem-vindas. Recebemos também as romarias que registraram presença dos diversos estados do nosso Brasil, do estado de São Paulo, das cidades de Iperó, Monte Alto, Palmital, Piracicaba, Barueri, Birigui e Barrinha, sejam acolhidos no Santuário Nacional. Do estado do Espírito Santo, da capital Vitória, bem-vindos. E do estado de Minas Gerais, das cidades de Ouro Preto, Cabo Verde, Andradas, Congonhas, São José da Lapa e Conselheiro Lafaiete. Que alegria recebê-los. E os paranaenses também registraram presença na casa de Nossa Senhora. De Sarandi, Paranacite, Paraíso do Norte e Jacarezinho. Bem-vindos, que alegria tê-los conosco. Ao soar do sino, nós nos recordamos com alegria a anunciação do anjo à Nossa Senhora. Jesus pede aos seus discípulos, no Evangelho deste terceiro domingo do Advento, que observem o que está acontecendo. Doentes são curados, cegos recuperam a vista, mudos falam. Os fatos provam que Jesus é o Messias, o enviado do Pai. Ele veio trazer a vida nova para toda a humanidade. Desprezar sua verdade é loucura em nosso tempo, pois Ele é o Senhor do tempo e da história. Certamente que uma atitude de humildade, a exemplo de João Batista, nos trará a paz. Advento é tempo da esperança que o próprio Senhor Jesus vem nos oferecer. Com alegria, iniciemos nossa celebração com o canto de entrada. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. A paz para o seu povo e seus amigos, para os que voltam ao Senhor seu coração. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor
está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. Está perto a salvação dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos juntos. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. O Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. E nós acolhemos o presidente da nossa celebração, ele que hoje completa mais um ano de vida. É o missionário redentorista, Padre Elivelton Jeder Pereira. Seja bem-vindo, Padre. Parabéns ao Senhor por mais esta graça de completar um ano de vida. Saudamos também aos ministros da Eucaristia, da Palavra, e a todos os fiéis do Santuário Nacional, uma grande salva de palmas. Bem-vindos todos. Neste momento, nós queremos acolher a vela que será trazida pelas representantes do Instituto de Prevenção e Combate ao Câncer de Mama. Com alegria, vamos acolher. Senhor Deus de amor, de bondade, vós que nos amais, conduzis nossa vida nos caminhos de Cristo, pois é em vós que encontramos a segurança, a vida e a salvação. São benditos os que vos amam e vos servem em seus serviços, a exemplo de João Batista, por Cristo nosso Senhor. Senhor Deus, a exemplo de João Batista, nos esforçaremos na oferta da vida e do trabalho junto aos pobres e desfavorecidos. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Alegria verdadeira mora no coração que ama. O pecado é o desamor em extremo. Fere a vida, perturba nossa existência, nada constrói. O perdão nos faz recomeçar de novo. Peçamos ao Pai misericordioso, aquele que sempre nos acolhe, que nos aponta sempre o seu Filho Jesus, o nosso Salvador, nos perdoe. Confiantes nele, cantemos. Senhor, e sois o defensor dos pobres, tende piedade.
piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que sois o refúgio dos fracos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que sois a esperança dos pecadores, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus de amor e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus de bondade, que vedes o vosso povo esperando o fervoroso Natal do Senhor, dai chegarmos às alegrias da salvação e celebrá-la sempre com intenso júbilo na solene liturgia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, vamos ouvir o Senhor. A Palavra nos faz compreender a verdade de nossa vida e de nossa salvação. Feliz quem procura compreendê-la, pois terá a vida. Atentos, ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. Alegre-se a terra que era deserta e intransitável, exulte a solidão e floresça como lírio. Germine e exulte de alegria e louvores. Foi-lhe dada a glória do Líbano, o esplendor do Carmelo e de Saron. Seus habitantes verão a glória do Senhor, a majestade do nosso Deus. Fortalecei as mãos enfraquecidas e firmai os joelhos debilitados. Dizei às pessoas deprimidas: criai ânimo, não tenhais medo. Vede, é vosso Deus, é a vingança que vem, é a recompensa de Deus, é Ele que vem para vos salvar. Então se abrirão os olhos dos cegos e se descerrarão os ouvidos dos surdos. O coxo saltará como um cervo e se desatará a língua dos mudos. Os que o Senhor salvou voltarão para casa. Eles virão a Sião cantando louvores, com infinita alegria brilhando em seus rostos. Cheios de gozo e contentamento, não mais conhecerão a dor e o pranto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vinde, Senhor, para salvar o vosso povo. Vinde, Senhor, para salvar o vosso povo. O Senhor é fiel para sempre, faz justiça aos que são oprimidos. Ele dá alimento aos famintos, é o Senhor quem liberta os cativos. Vinde, Senhor, para salvar o vosso povo. O
Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído, o Senhor ama aquele que é justo, é o Senhor quem protege o estrangeiro. Vinde, Senhor, para salvar o vosso povo. Ele ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre, ó Sião, teu Deus reinará. Vinde, Senhor, para salvar o vosso povo. Leitura da carta de São Tiago. Irmãos, ficai firmes até a vinda do Senhor. Vede o agricultor, ele espera o precioso fruto da terra e fica firme até que caia a chuva do outono ou da primavera. Também vós, ficai firmes e fortalecei vossos corações, porque a vinda do Senhor está próxima. Irmãos, não vos queixeis uns dos outros, para que não sejais julgados. Eis que o juiz está às portas. Irmãos, tomai por modelo de sofrimento e firmeza os profetas que falaram em nome do Senhor Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. O Espírito do Senhor sobre mim fez sua unção, enviou-me aos empobrecidos a fazer feliz proclamação. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João estava na prisão quando ouviu falar das obras de Cristo. Enviou-lhe alguns discípulos para lhe perguntarem: és tu aquele que há de vir, ou devemos esperar um outro? Jesus respondeu-lhes: ide contar a João o que estáis ouvindo e vendo. Os cegos recuperam a vista, os paralíticos andam, os leprosos são curados, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam, e os pobres são evangelizados. Feliz aquele que não se escandaliza por causa de mim. Os discípulos de João partiram e Jesus começou a falar às multidões sobre João. O que fostes ver no deserto? Um caniço agitado pelo vento? O que fostes ver?
um homem vestido com roupas finas? Mas os que vestem roupas finas estão nos palácios dos reis. Então, o que fostes ver? Um profeta? Sim, eu vos afirmo, e alguém que é mais do que profeta, é dele que está escrito: eis que envio o meu mensageiro à tua frente, ele vai preparar o teu caminho diante de ti. Em verdade vos digo, de todos os homens que já nasceram, nenhum é maior do que João Batista. No entanto, o menor no reino dos céus é maior do que ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos romeiros, devotos de Nossa Senhora Aparecida, irmão Ian, sejam todos bem-vindos neste santuário. Acolhemos muitas romarias. Hoje também acolhemos aqui o Instituto Neo Mama, momento em que nós também rezamos por todas as pessoas que se dedicam ao cuidado da vida, valorizando, cuidando, resgatando aquilo que é de valor em cada um de nós, esta vida que Deus nos deu. A nossa saudação também a todos aqueles que rezam conosco aí de sua casa, do seu trabalho. Juntos nós formamos esta família, estamos aqui ao redor do altar, neste santuário de Nossa Senhora, agradecidos por tantas graças que Deus nos concede, pelas intercessões de Nossa Senhora, Nossa Mãe, a Mãe Aparecida. Hoje agradeço também mais um ano de vida e rezo por todos aqueles que estão aqui no santuário, completando mais um ano de vida no dia de hoje, nesta semana, e também por você que reza conosco, pela sua família. De repente alguém está aí também agradecendo a Deus por mais um dia das bênçãos de Deus. A vida é um dom de Deus, nós temos que cuidar bem dela, a vida pertence a Deus. Por isso que nós nos reunimos neste santuário. Hoje já estamos celebrando o terceiro domingo do Advento, acendemos a terceira vela, nos lembra que nós já estamos entrando na terceira semana com esta liturgia de hoje. Neste tempo de preparação para este grande acontecimento na história, a vinda do Filho de Deus, de Jesus Cristo. Hoje nós estamos celebrando o domingo da alegria. E a maior alegria na nossa vida é estar com Jesus, é estar com Deus. Não é uma alegria passageira, porque com Deus, com Jesus, nesta luz, nós nos preenchemos, damos um novo sentido para a nossa vida, porque mantemos Deus no nosso coração. A importância de nós então estarmos também com Ele, com Jesus, para sermos nesta alegria cristãos alegres, felizes, na família, na comunidade. E como é bom acolher aqueles que fazem parte da nossa história com um sorriso também na nossa comunidade. No sorriso, você também transmite Deus para aqueles que você encontra.
Você também transmite paz, acolhimento. E neste dia, nós nos alegramos porque aqui estamos na presença de Jesus, na presença de Deus e de Nossa Senhora. Já anunciou no Antigo Testamento, o profeta Isaías, como nós ouvimos hoje na primeira leitura. Deus que vem ao encontro de seu povo. E esta alegria também é transmitida pela natureza. No deserto agora nós teremos vida. Flores, árvores, plantas. Com certeza, onde há vida, existe Deus. A planta também precisa da água tão necessária para poder viver. Assim também nós precisamos de Deus para termos vida. O profeta anunciando aquela comunidade que está ali vivendo aquela experiência tão difícil do exílio. Deus está chegando, Deus vem ao nosso encontro. É o anúncio do profeta da esperança. E agora, com ele, nós vamos ouvir os cegos. Vão enxergar, os paralíticos vão andar. O profeta já está anunciando o que acontece com Jesus, com o Messias. E neste tempo do advento da luz, queremos então pedir a Deus pelas nossas cegueiras diante da bondade, do amor, da presença de Deus em nossas vidas. Ele nos lembra que as mãos enfraquecidas, os joelhos encontrarão força. Mãos, nós lembramos de Deus. Quando olhamos para a imagem de Nossa Senhora, as mãos de Nossa Senhora estão unidas, apontadas para o nosso Deus. Que possamos sempre unir nossas mãos, com certeza vamos nos sentir mais fortes diante das dificuldades, dos desafios que a vida nos apresenta. Quando nós elevamos o nosso coração, nossa vida, quando nossas mãos apontam para Deus. Ele nos lembra dos joelhos, quando nós ajoelhamos para agradecer, para pedir, um reconhecimento do nosso Deus que caminha conosco na nossa história, nos abençoando, nos ajudando. A palavra nos disse, coragem, não tenham medo. Você que está abatido, você que está deprimido, paralisado, olhe para Deus. São mãos estendidas para nós, por meio de seu Filho Jesus. Com Ele nós nos sentimos fortes, porque reconhecemos a vida que está em nós. Maria, aquela que trouxe a vida, nos trouxe Jesus. Com Jesus nós queremos sempre caminhar. Ele é o cumprimento desta palavra. Ouvimos no Evangelho, Jesus anunciando, de repente chegam os discípulos de João Batista, para confirmar, ele que está preso, João,
devido ao seu anúncio, também a sua denúncia, ao modo como algumas lideranças estavam vivendo. Ele está preso por causa também da denúncia de Herodes, que vive também com uma pessoa, de uma forma que não corresponde à proposta de Deus. E ele quer mais uma vez confirmar o seu anúncio, e os discípulos vão, e Jesus diz para os seus discípulos, os discípulos de João: olhem, e a partir do que eu estou realizando, vocês vão discernir. E eles veem as atitudes de Jesus, Jesus curando, Jesus libertando, os cegos vendo, os mudos falando, curando os paralíticos, enfim, aquilo que o profeta anunciou lá no Antigo Testamento, agora está tornando-se realidade em Jesus, os sinais de Deus. E a partir destes sinais, eles retornam e confirmam a João: ele é o Filho de Deus. E Deus continua também nos comunicando. São muitos os sinais de Deus na nossa vida. Neste santuário, nós testemunhamos os sinais das graças de Deus acontecendo. Nossa Senhora Aparecida é um sinal de Deus, junto de seu povo, em nossa história. Com certeza são muitos os milagres realizados da vida, porque Deus é o Deus da vida, que vem nos ajudar, que vem nos libertar. E nessa tarde, então, nós queremos pedir a Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, aquela que nos trouxe a luz, que ela nos ajude a sempre refazermos este coração a partir de seu Filho, a recomeçar sempre a nossa vida, a valorizar essa vida e também a cuidar da vida daqueles que Deus colocou na nossa história. Queremos viver na luz. Perceba os sinais de Deus, as bênçãos de Deus. Ele está o tempo todo com você. O acolha em seu coração, para que esta luz brilhe, não somente em você, mas também na sua família, na sua comunidade, em tudo aquilo que você realize. Que Nossa Senhora nos ajude, hoje e sempre. Amém. Amém. Vamos continuar rezando, professando a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos a Deus as nossas preces. Na esperança de nossa redenção, elevemos ao Deus de bondade nossas súplicas e, confiantes em seu amor, digamos: Senhor, vinde e salvai-nos todos. Senhor, vinde e salvai-nos. Iluminai vossa Igreja, para que seja fiel àquele que veio trazer a nova vida ao mundo. Nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, vinde e salvai-nos.
libertai-nos das amarras da ilusão do ter, do poder e do prazer, para que sejamos felizes. Nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, vinde e salvai-nos. Tocai no coração do mundo, e assim termine toda a guerra e divisão, todo conflito e desunião entre os povos. Nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, vinde e salvai-nos. Ajudai-nos a caminhar sob a luz da vossa verdade, e abraçando o ensinamento do Evangelho, vençamos todo ódio, intolerância, divisão e rancor entre nós. Nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, vinde e salvai-nos. Fortalecei-nos no vínculo da unidade e do compromisso com vosso reino, vivendo os valores insubstituíveis que vivam as primeiras comunidades e que o sínodo vem nos pedindo. Nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, vinde e salvai-nos. Favorecidos por vossa graça e misericórdia, Senhor nosso Deus, iluminai nossas decisões e pensamentos, e assim correspondamos com vossa vontade. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Liturgia Eucarística. Partilhar e agradecer. Ofereçamos ao Senhor com simplicidade de coração e com sinceridade o caminho que estamos fazendo neste advento, caminhando na luz da palavra para preparar a sua chegada. Façamos a nossa oferta. Você presente no Santuário Nacional poderá ofertar através dos cofres ao longo de nossos corredores. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, faça também sua doação. Utilize o QR Code que aparece na sua tela. A você que doa, a nossa gratidão, o nosso muito obrigado. Na alegria de estarmos reunidos, partilhando, cantemos. As nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu à terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para, num gesto de amor, retribuir a vida que vem das mãos do Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu a terra e fez pousada em Belém. Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possamos, ó Pai, oferecer-vos sem cessar estes dons da nossa devoção, para que ao celebrarmos o sacramento que nos destes, se realizem em nós as maravilhas da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, louvar-vos e bendizer-vos, Senhor, Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso,
princípio e fim de todas as coisas. Vós preferistes ocultar o dia e a hora em que Cristo, vosso Filho, Senhor e Juiz da história, aparecerá nas nuvens do céu, revestido de poder e majestade. Naquele tremendo e glorioso dia, passará o mundo presente e surgirá novo céu e nova terra. Agora e em todos os tempos, Ele vem ao nosso encontro, presente em cada pessoa humana, para que o acolhamos na fé e o testemunhemos na caridade. Enquanto esperamos a feliz realização de seu reino, por isso, certos de sua vinda gloriosa, unidos aos anjos, vossos mensageiros, vos louvamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Irmãos e irmãs, eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, da sua ascensão ao céu, enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito.
Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Alegres com Jesus, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra seu refúgio. Em Jesus, nossa luz, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Pedimos a você, querido irmão, querida irmã, por gentileza, se aproxime dos cordões de isolamento ao longo de nossos corredores, onde se encontram os nossos ministros. Comungue sempre na frente do nosso ministro
e com muita tranquilidade dê espaço para que todos possam se aproximar. Você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, reze conosco, faça sua comunhão espiritual. Estamos unidos na mesma fé, na casa da Mãe Aparecida. Juntos cantemos. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Porque os povos agitados se revoltam, porque tramam as nações projetos vãos, porque os reis de toda a terra se reúnem contra o Deus onipotente, o seu ungido. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Vamos quebrar suas correntes, dizem eles, e lançar longe de nós o seu domínio. Risse deles os que moram lá nos céus, zomba deles o Senhor onipotente. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Ele então a sua ira os ameaça, e em seu furor os faz tremer quando lhes diz: fui eu mesmo que escolhi este meu rei, ó Sião, meu monte santo consagrei. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Foi assim que me falou o Senhor Deus: tu és meu filho e eu hoje te gerei. Podes pedir-me em resposta, eu te darei por tua herança os povos todos e as nações. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? E agora os poderosos entendei, soberanos aprendei esta lição. Com temor servi a Deus, render-lhe glória e prestar-lhe homenagem com respeito. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Foi assim que me falou o Senhor Deus: tu és meu filho e eu hoje te gerei. Podes pedir-me em resposta, eu te darei por tua herança os povos todos e as nações. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado? Vamos quebrar suas correntes, dizem eles, e lançar longe de nós o seu domínio. Risse deles os que moram lá nos céus, zomba deles o Senhor onipotente. És tu, Messias, que deve chegar, ou é outro esperado?
És tu o Messias que deve chegar, ou é outro esperado? Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Imploramos, ó Pai, vossa clemência, para que estes sacramentos nos purifiquem dos pecados e nos preparem para as festas que se aproximam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, queridos irmãos e irmãs, vamos voltar o nosso olhar e o nosso coração para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida. Estendamos as nossas mãos em direção à Rainha e Padroeira do Brasil e com fé rezemos a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E nós queremos agradecer ao Padre Livelton, que Deus o conceda muitos anos de vida. Saudemos Nossa Senhora com uma bonita salva de palmas. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva os romeiros e devotos de Nossa Senhora! Muito obrigado a você que rezou aqui no santuário. Parabéns a você que nos acompanhou também através da Rede Aparecida de Comunicação. Permaneça conosco em nossa bonita programação. Cantemos o canto final. Imaculada Maria de Deus, oração.
coração pobre acolhendo Jesus.